Essa é a beleza do tomatinho cereza, né? Plantado aqui no vaso, né? É uma espécie de tomate cujo tamanho é bem pequeno, né? E normalmente o seu sabor é um pouco mais doce, né? Que o tomate comum. É usado em salada, em enfeite de prato, não? É, para plantar ele, 4, 5 sementinhas germina em 3 dias, né? Pode plantar vasinho de vaso de 30, 40 centímetros, né? Pode plantar o ano todo, né? Ele gosta de água, manter o substrato bem úmido, né? E a colheita, 90 dias está colhendo tomatinho, né? E esse o tomate é uma planta anual, né? Que significa que produz frutos uma única vez, né? Colheu esse fruto, pode arrancar o pé e plantar outro. Tomatinho, cereja, beleza. Gostoso, né? Ele é bem docinho. Eu como ele direto. É gostoso, saboroso, né? Tomatinho cereja, não? Planta ele no vaso, fica muito bom. Viu? Bom, vamos ficando por aqui. Falou, beleza? Fechando.